Bom dia a todos que estão aqui presentes e aos que nos assistem pela internet. Sejam bem-vindos ao segundo seminário Fundap sobre a Lei Anticorrupção. Esse seminário acontece no auditório da Fundação do Desenvolvimento Administrativo, Fundap, e com a presença do público previamente inscrito, mas também está sendo transmitida de forma aberta pela internet, por meio do Programa de Tecnologia para a Rede de Escolas de Governo, TECREG, chegando até servidores públicos espalhados pelo Estado de São Paulo, além de ser acessível também para o setor empresarial e para a sociedade em geral. A programação desse seminário prevê, nessa manhã, dois blocos. Iniciaremos com duas palestras, teremos um intervalo e depois voltamos com mais duas palestras e o bloco final com o debate entre os palestrantes e as perguntas que vocês encaminharem e o pessoal da internet também. Os temas que serão tratados hoje serão principais aspectos da Lei Anticorrupção Brasileira, com Tatiana Matiello Cymbalista. A Lei Anticorrupção Brasileira e sua relação com outros regimes normativos, com Evane Beiguelman Kramer. A orientação das leis anticorrupção e os programas de compliance na experiência brasileira e internacional, com Priscila Akemi Bekltrame. E, por último, aspectos criminais e criminal compliance, com Cristiano Ávila Mar Marona. Antes de passar a palavra aos nossos convidados, eu convido o coordenador desse seminário, o técnico em Planejamento e Gestão da Fundap, Aguinaldo Cunha, para a fala de abertura institucional. Bom dia a todos os participantes deste segundo seminário sobre a Lei Anticorrupção. No primeiro semestre, fizemos aqui na Fundap o primeiro seminário, com um grande número de participantes. Foi um evento de expressivo significado pelas questões que abordou e pelos esclarecimentos que trouxe aos participantes do seminário. Temos certeza que isso se repetirá hoje com o presente seminário. Gostaria de lembrar que, neste ano de 2014, a Fundap comemora seus 40 anos de existência, dedicada sempre ao aperfeiçoamento da administração pública paulista e a realização de cursos e seminários com vistas à formação de servidores públicos. Sejam bem-vindos ao nosso evento. Passo a palavra agora para demais informações sobre o seminário ao colega Flávio Ritt. Obrigado, Aguinaldo. Gostaria de informar aos presentes que, durante as palestras, quem quiser fazer perguntas deve preencher o papel que está dentro da pasta, que foi distribuída para vocês aqui na entrada, e levantar a mão, que nós iremos recolher e, ao final da última palestra, vamos trazer todas as questões em debate para todos os palestrantes. Quem estiver assistindo pela internet e tiver dúvidas, pode enviar por um e-mail através do e-mail fundap.vc@fundap.sp.gov.br, lembrando de indicar seu nome e o órgão ou entidade a qual você está vinculado. Vamos recomeçar aqui a apresentação, então, da nossa primeira palestrante, Tatiana Matiello Cymbalista. Ela é advogada formada pela Universidade de São Paulo, mestre em Política Criminal pela Universidade Paris 1 Panteon Sorbonne e doutora em Direito Processual pela Universidade Panteon Assas. Com vocês, a doutora Tatiana Matiello Cymbalista, que vai falar sobre os principais aspectos da Lei Anticorrupção Brasileira. Bom dia a todos. Começar pedindo desculpas, porque eu consegui adquirir uma gripe de ontem para hoje, presente da maternidade, mas acho que não vai complicar muito a apresentação. Primeiro, queria agradecer ao convite da Fundap e especificamente na pessoa do senhor Aguinaldo e também a oportunidade, que me parece que nunca esteve tão premente a discussão em relação a essa lei, a sua aplicação, seus limites, as suas vantagens e desvantagens. Essa apresentação é uma primeira pincelada sobre os principais aspectos da Lei 12.846, ela não, obviamente por limite de tempo e por ser a primeira apresentação, ela não se aprofunda nos aspectos principais da lei, mas essencialmente dá uma pincelada neles para preparar o terreno para os demais palestrantes, que aí sim vão se entrar em aspectos específicos dessa lei. Então, vamos lá. O plano da apresentação é uma primeira apresentação do contexto da lei, especificamente os regimes de responsabilidade objetiva e subjetiva que ela estabelece, o conceito de atos lesivos, que a gente vai ver é um elemento importante da lei, a relação entre o sancionamento na esfera administrativa e na esfera judicial, as competências e o procedimento administrativo para a execução da lei, a possível regulamentação é algo que está sendo esperado num ponto específico que vai ser visto posteriormente, e os impactos dessa nova lei no dia a dia da administração pública. Muita coisa, por isso, desculpem a brevidade ao tratar de cada um desses assuntos. Primeiro, o contexto dessa lei. Essa lei veio na esteira dos compromissos internacionais que o Brasil tinha assumido em relação ao combate à corrupção. Então, o Brasil foi signatário de alguns acordos que envolviam o desenvolvimento de um sistema mais eficiente de combate à corrupção, notadamente um sistema que responsabilizasse os agentes corruptores e não só os funcionários que tivessem sido corrompidos. E isso, durante muito tempo, não foi regulamentado. Então, essa lei introduz no ordenamento jurídico brasileiro os compromissos que foram assumidos pelo Brasil nessa última década. Primeiro, a Convenção das Nações Unidas contra a Corrupção, que foi entronizado em direito brasileiro em 2006 pelo Decreto 5.687, mas que até agora não tinha se concretizado numa lei. Até agora, eu quero dizer até 2013, que é a data o ano da edição da Lei 12.846. Além disso, havia também a Convenção sobre o Combate da Corrupção de Funcionários Públicos Estrangeiros em Transações Comerciais Internacionais, que foi entronizada no Brasil em 2000, e a Convenção Interamericana de Combate à Corrupção. Além disso, esse tipo de medida, isso até vai ser tratado com mais vagar pela doutora Priscila, e no período, na próxima apresentação, mas isso também, esse tipo de medida de corrupção já era presente no FCPA, que é o diploma americano de combate à corrupção, e no UK Bribery Act, que é o seu correspondente do Reino Unido, com diferenças, como isso vai ser visto depois. Primeiro, o que essa lei faz? Ela, inicialmente, estabelece sanções administrativas para as pessoas jurídicas que se relacionam com a administração pública. Então, dessa vez, a ótica do combate à corrupção não se volta ao agente público, mas sim àquele que o desvia, vamos dizer assim, ou colabora para que ele se desvie de suas funções. Ela estabelece uma responsabilidade objetiva da pessoa jurídica, a gente vai ver isso com mais detalhe daqui a pouquinho. Além da responsabilidade da pessoa jurídica, da empresa, que tenha praticado atos lesivos, ela também admite, concomitantemente ou alternativamente, a responsabilização das pessoas físicas, dos dirigentes e dos administradores, estabelece uma distinção entre o regime de responsabilização administrativa e judicial e possui um conceito muito amplo de ato lesivo à administração. Tudo isso a gente vai ver com mais vagar. Primeira informação importante é que essa lei, apesar de trazer, de fato, novidades, não é tão nova quanto ela parece. Do ponto de vista formal jurídico, já havia uma série de sistemas punitivos que reprimiam essas condutas lesivas à administração. Tudo isso também vai ser objeto de explanação nas próximas apresentações, mas é importante lembrar que os conceitos e as hipóteses de tipificação de improbidade administrativa já compreendiam, de certo modo, os atos lesivos descritos na lei. Qual que é a novidade, então? A novidade é exatamente essa possibilidade de responsabilização objetiva das empresas que se relacionam com a administração pública e o agravamento, vamos dizer assim, das consequências dessa responsabilização. São sanções administrativas duras e judiciais idem, como a gente vai ver. Além disso, existe uma possibilidade considerável ainda diante do contexto em que essa lei foi criada e será aplicada no contexto atual do relacionamento entre administração e iniciativa privada, existe um risco de que a persecução administrativa e judicial de atos que já eram punidos anteriormente adquira uma nova força, uma nova conotação. Um exemplo disso é uma jurisprudência que já tinha sido desenvolvida anteriormente do dolo eventual, né? O dolo eventual é a aula de direito clássica. O dolo eventual corresponde ao motorista, né? O condutor que dirige bêbado e mata alguém. Obviamente, ele não teve a intenção de matar, mas por ter criado condições para que isso se produzisse ao dirigir bêbado, ele é considerado um homicida. E essa doutrina do dolo eventual já tinha sido aplicada para alguns casos de improbidade administrativa. A tendência é que, com essa teoria, com essa nova responsabilidade objetiva, que a gente vai ver daqui a pouquinho, essa doutrina, essa prática aumente, ou tem uma tendência maior de se produzir. Como? Na verdade, o dolo eventual, nesse caso, seria uma das medidas que a lei prevê para que cada empresa deve adotar, né? É a constituição de um código de um sistema de compliance efetivo, um sistema de ética e integridade dentro das empresas que tenha por objetivo prevenir a corrupção, combater a corrupção dentro das empresas, e esse sistema de integridade, de ética, um sistema de compliance, é uma atenuante para a aplicação de eventuais sanções administrativas e judiciais. Mas é possível presumir, desde já, isso a gente vai ver nos próximos meses, aliás, que a ausência de mecanismos de compliance das empresas pode ser considerado um tipo de dolo eventual no caso de práticas de corrupção. Então, olha, você não adotou os mecanismos necessários para prevenir a corrupção na sua empresa, ela ocorreu e, portanto, você é responsável por essa omissão. Por outro lado, o fato de existir a previsão de responsabilidade objetiva na Lei 12.846 pode ser um vetor de interpretação que afasta a exigência de dolo ou de culpa que era prevista na Lei de Improbidade Administrativa, mas isso também vai ser visto lá para frente. Muito bem. Qual que é o regime de responsabilidade estabelecido pela lei? A gente tem, primeiro, uma responsabilidade objetiva das pessoas jurídicas, que é A partir do momento em que se constata um ato lesivo, essa pessoa jurídica vai ser responsabilizada, independentemente de se comprovar que esse ato, essa ação da pessoa jurídica se deu com dolo ou com culpa, ou seja, houve algum tipo de intenção, seja direta ou indireta, na comissão desse ato. Ao contrário, as pessoas físicas dos dirigentes ou administradores têm uma responsabilidade subjetiva, ou seja, depende de dolo ou culpa. A gente vai ver um pouquinho mais para frente isso. E as sociedades que têm relação com o grupo econômico da empresa jurídica, da pessoa jurídica envolvida, ou seja, controladoras, coligadas, controladas e consorciadas, têm um regime de responsabilidade solidária com os atos daquela empresa. Ou seja, elas podem vir a responder por esses atos, ainda que ele tenha sido praticado por outra empresa do grupo, sem que haja nenhuma demonstração de que a outra empresa teve participação naquele ato lesivo. Isso envolve a responsabilidade pelo pagamento das multas e pelo ressarcimento dos danos, não as demais sanções previstas, ou seja, não tem suspensão de atividade, mas a responsabilidade patrimonial pode ser estendida às outras empresas do grupo econômico. Então, essa hipótese de responsabilidade objetiva da pessoa jurídica, ou seja, responsabilidade sem dolo ou culpa, já existia no Código Civil, né, que é a teoria do risco, no Código de Defesa do Consumidor e na proteção ao meio ambiente, no direito ambiental. Nesses três campos já existia uma previsão de que a pessoa jurídica poderia ser responsável de uma forma objetiva. O que significa isso? Bom, esse é o artigo 2º da lei, que é o que prevê a responsabilidade objetiva. E significa, essencialmente, que o que eu preciso provar para que essa empresa seja responsabilizada é a relação causal, o nexo causal entre o ato e a lesão à administração. A partir do momento em que eu provar... O nexo causal, na verdade, é só causa-consequência. Houve o ato, teve como consequência o ato, a lesão à administração, está caracterizada a responsabilidade da empresa em relação a esse ato lesivo. Ou seja, eu não preciso provar que houve uma intenção da empresa em cometer esse ato e eu também não preciso provar que houve um benefício ou uma vantagem para essa empresa ou para um terceiro. Isso a gente vai ver adquire uma grande complexidade, porque uma empresa não é uma pessoa física. Então, ela é integrada por uma série de pessoas. Ela tem um sistema de comando, né? Tem uma cadeia de comando, mas ninguém tem controle sobre os atos de todos os seus integrantes. E começa a ficar complicado você realmente estabelecer se houve ou não responsabilidade da pessoa jurídica, quando você desce muito na cadeia de comando, explicar, quer dizer, como provar, como definir o que foi um ato isolado e o que foi um ato deliberado e uma política da empresa. No caso da lei, em princípio, é indiferente, ela vai ser responsável nos dois casos. Embora haja atenuantes, enfim, existe uma possibilidade, por exemplo, a partir de um código de ética e de compliance, demonstrar que aquilo foi uma prática isolada, que não fazia parte da política da companhia. Então, isso é exatamente o que eu estava falando, a questão é qual que é o vínculo que eu preciso ter com a entidade ou organização para que exista essa responsabilidade objetiva. Por exemplo, um consultor agindo em nome da empresa pode levar a sua responsabilização objetiva? Qual o vínculo que o agente individual tem que ter com a companhia para que a pessoa jurídica venha a ser responsabilizada? Isso é uma questão. Bom, essas são as pessoas jurídicas que são atingidas pela lei. Vocês vão ver que são, independe de forma empresarial ou não empresarial, fundações, associações, institutos também são compreendidos pela lei. Assim como sociedades estrangeiras que atuem no país, que tenham sede, filial, representação no território brasileiro. Em relação à responsabilidade subjetiva que é estabelecida pela lei, como eu disse antes, além da responsabilidade da pessoa jurídica, das empresas, enfim, das entidades que se relacionam com a administração, existe ainda a possibilidade de que os dirigentes sejam individualmente responsáveis, responsabilizados pelos atos lesivos. Como? Nesse caso, sim, existe a exigência de que seja uma responsabilidade subjetiva, ou seja, que exista a comprovação de que esse indivíduo atuou com dolo ou culpa, contribuiu, né, com essa prática lesiva com dolo ou culpa, ou seja, com a sua vontade, teve vontade de contribuir com essa prática, ainda que possa ser por sua omissão, né, por falta de vigilância, por exemplo, em relação aos seus subordinados, etc. Uma outra disposição que está prevista na lei, que se relaciona com a responsabilidade subjetiva, é a possibilidade de desconsideração da personalidade jurídica. Ou seja, eu tenho uma empresa, isso é uma prática que não é incomum, um indivíduo que se usa de uma pessoa jurídica para executar as suas práticas ilícitas, é possível você desconsiderar a personalidade jurídica e atingir diretamente o seu patrimônio pessoal e fazer com que ele responda diretamente, aquele indivíduo, pelos atos cometidos no âmbito da pessoa jurídica. Em relação aos atos lesivos, né, uma das maiores críticas que foi feita à lei foi o fato de que os atos lesivos, aquilo que é considerado ato lesivo, é definido de uma maneira muito genérica e muito aberta. São o que o pessoal, os penalistas, chamam de tipos abertos, que são tipos muito indeterminados e que captam uma infinidade de práticas muito diferentes entre si. Então, um exemplo é o artigo 5º da lei, que diz: constituem atos lesivos à administração pública, para fins dessa lei, todos aqueles praticados pelas pessoas jurídicas do parágrafo único do artigo 1º, que foi aquele que a gente leu, que atentem contra o patrimônio público nacional ou estrangeiro, contra princípios da administração pública, ou contra alguns compromissos internacionais assumidos pelo Brasil. Então, ou seja, qualquer ato que seja contra algum princípio da administração, publicidade, economicidade, moralidade, obviamente, mas qualquer um daqueles princípios listados no artigo 37, em teoria, pode ser enquadrado como um ato lesivo à administração pública nos termos do artigo 5º. E aí, tem alguns tipos listados, esses dessa vez são um pouco mais precisos, mas ainda assim são bastante genéricos. Prometer, oferecer ou dar, direta ou indiretamente, vantagem indevida, comprovadamente financiar, custear, patrocinar, de qualquer modo, subvencionar a prática de atos ilícitos, comprovadamente utilizar-se de interposta pessoa física ou jurídica para ocultar ou dissimular seus reais interesses ou a identidade dos beneficiários dos atos praticados. Então, dá para entender que se trata de um esforço do legislador para cercar a grande criatividade dos corruptores nas suas práticas ilegais. Mas, ao mesmo tempo, isso representa uma grande ameaça ao princípio da legalidade e à lógica dos sistemas punitivos de deixar claro, preciso e bem definido aquilo que é uma prática lesiva ou não. Então, só acabando em relação aos atos lesivos, o que é inquietante é que tanto uma, vamos dizer assim, uma falha formal, como a falta de uma publicidade para um ato administrativo, quanto a prática mais espúria de corrupção no âmbito da administração pública, podem entrar no conceito de ato lesivo. Uma outra característica da lei é o fato de que são estabelecidas duas esferas diferentes de atividade punitiva, uma esfera administrativa e uma judicial. As sanções são diferentes em relação a cada uma dessas esferas. Na esfera administrativa, as sanções que podem ser aplicadas nesse âmbito são multa, reparação do dano, publicidade da decisão, num cadastro que foi criado pela lei, que chama Cadastro Nacional de Empresas Punidas. E, ainda na esfera administrativa, existe a possibilidade de acordo de leniência, isso também vai ser tratado mais para frente. Na esfera judicial, as sanções são mais rigorosas. É possível ter desde o perdimento de bens, direitos e valores, até a suspensão e interdição parcial das atividades da pessoa jurídica, até a dissolução compulsória da pessoa jurídica, o pessoal chama de uma pena de morte da empresa, e ainda a proibição de receber incentivos, subsídios, subvenções, etc., da administração pública. Essas penas, na verdade, elas se... essas penas podem ser aplicadas de maneira cumulativa com outras sanções que são estabelecidas no ordenamento jurídico. Isso também vai ser visto com mais detalhe mais lá para frente. Mas, por exemplo, a inidoneidade, a pena de inidoneidade, né? Impossibilidade de contratar com a administração e outras sanções que são previstas em outras leis brasileiras. E, por último, a condenação torna certa a obrigação de reparar integralmente o dano causado pelo ilícito, ou seja, independentemente das demais sanções que sejam estabelecidas, esse caráter reparativo, né, a reparação do dano, acompanha necessariamente uma condenação por ato lesivo no âmbito da lei anticorrupção. Competências. Isso também é um terreno pantanoso no âmbito da lei 12.846, existe ainda grande dúvida em relação a quem é competente, quem é competente no âmbito de cada ente federativo para processar e punir esses atos lesivos. O que a lei diz? A lei diz que a instauração e julgamento do processo administrativo cabe à autoridade máxima de cada órgão ou entidade do Poder Executivo, Legislativo e Judiciário, onde se deu o ato lesivo. O que quer dizer que cada uma das pessoas jurídicas de cada um desses poderes seria apta a processar e julgar esses atos. No caso da União, houve uma indicação da lei que a CGU teria competência concorrente para processar todo e qualquer ato que tenha sido praticado no âmbito federal. Mas nos estados e municípios não tem uma definição. Então, presume-se, quer dizer, a regra geral que se aplica é que cada secretaria, cada autarquia, cada fundação, cada empresa pública ou sociedade de economia mista seria capaz, seria competente para julgar os atos que tenham sido cometidos no âmbito da sua atuação. Em relação à comunicação ao Ministério Público, qualquer um que apure a responsabilidade tem a obrigação de dar conhecimento ao Ministério Público da suspeita de ato lesivo para eventual apuração dos delitos. Então, existe aí um vaso comunicante com o agente persecutor de infrações penais e administrativas tradicional, que é o Ministério Público. Qual que é o procedimento administrativo? Ele é muito pouco detalhado na lei, mas a lógica é que cada ente designe uma comissão composta por 2 ou mais servidores estáveis e que pode, eventualmente, essa comissão pode requerer medidas judiciais cabíveis, inclusive busca e apreensão. Obviamente, ela não pode fazer isso sem pedir a autoridade judicial. Essa comissão ou a autoridade responsável pela entidade pode determinar a suspensão dos efeitos do ato sob investigação imediatamente, mesmo antes da apuração da conduta, e esse processo tem que ser concluído em 180 dias. Essa comissão tem que elaborar um relatório com uma decisão sobre os fatos apurados e com uma decisão sobre a responsabilidade das pessoas envolvidas, indicando motivadamente as sanções que ela recomenda. Existe um prazo de 30 dias para os envolvidos apresentarem defesa, e aí a autoridade máxima daquela entidade estabelece, julga aquele caso administrativo e estabelece as sanções, se for o caso, que achar apropriadas com base no relatório da comissão. Esse procedimento administrativo, da forma como ele foi estabelecido na Lei 12.846, leva a uma série de questões. Primeiro, não há previsão na Lei Anticorrupção, não tem nenhuma relação entre esse procedimento e os procedimentos da Lei 9.740, que é a Lei de Procedimento Administrativo Federal. E tampouco há referência à aplicação das leis estaduais e municipais de procedimento administrativo. Então, isso já traz uma questão, né? Bom, como é que um procedimento se relaciona com o outro? Existe a possibilidade desse procedimento ensejar uma duplicidade de sanções, ou seja, eu posso ser sancionado aqui de uma forma, depois tem um processo disciplinar que estabelece outro tipo de sanção para o funcionário, depois eu tenho um processo de improbidade administrativa que estabelece outra sanção e assim por diante, né? Processo penal, enfim. Essa questão do bis in idem não está clara nessa lei. Algo que se aguarda com muita ansiedade é a regulamentação da lei. Existiu até a gente estava comentando antes da apresentação, que existe um equívoco em relação à necessidade da lei de regulamentação para que a lei tenha aplicabilidade. Não, ela tem aplicabilidade imediata, ela é exigível, aliás, as medidas que estão previstas lá são exigíveis desde fevereiro desse ano, na verdade teve um período de 6 meses de adaptação a partir da edição da lei, que expirou em fevereiro de 2014, e a partir de então ela está plenamente vigente e eficaz. A única coisa é que há alguns dispositivos da lei que reclamam regulamentação. Um deles, que é o que mais está na mídia, etc. e tal, é o que se entende por um programa de compliance efetivo para fins da lei. Mas há outros temas que podem ser aperfeiçoados por meio da regulamentação. Por exemplo, maior definição sobre ato lesivo, para que não fique tão genérico e aberto como está agora. Há a discriminação das competências e a coordenação entre as competências, pelo menos na esfera federal, que é o âmbito da regulamentação. A questão do bis in idem, da duplicidade das sanções, como processar esse tipo de procedimento administrativo nas sociedades de economia mista, empresas públicas, já que aqui trata-se de um ente empresarial que não tem, teoricamente, pelo menos apesar de integrar a administração pública, ele não tem o jus imperium, né, que caracteriza a administração e, sobretudo, como eu disse, a efetividade do programa de compliance. Último ponto, mesmo porque o tempo é curto, quais são os impactos, então, já que essa lei se volta ao empresário, né, às empresas, às entidades privadas que se relacionam com a administração pública e completa, vamos dizer assim, um sistema de repressão à corrupção que já estabelecia sanções para os funcionários públicos, para os servidores da administração. Quais são os impactos no dia a dia da administração pública em relação a essa lei? Primeiro, seguramente haverá mais cautela dos entes privados em se relacionar com a administração. A gente está vendo diariamente nos jornais o quanto pode ser complicado você se relacionar com a administração, sobretudo de uma forma equivocada, vamos dizer assim. Então, a tendência é que haja um maior formalismo nas relações entre a administração pública e os entes privados, maior documentação, maior formalismo na troca de e-mails, nas relações todas em geral, exatamente para constituir prova, vamos dizer assim, da correção desses comportamentos, desse relacionamento. Uma outra consequência é que a administração pública pode se ver chamada a julgar e a analisar e a olhar atos que supostamente lesivos e analisar na esfera administrativa esses atos. Existe também algo que a gente já está vendo, nós advogados, na nossa prática, que é um embate entre as regras públicas e privadas de integridade e ética. Então, cada ente faz o seu código de ética, faz o seu, a sua regra interna de compliance, de integridade, etc. E aí está previsto em algum lugar, fala assim, olha, eu só posso me relacionar com gente que aceite o meu código. E aí o outro também tem uma regra igual, e aí como é que faz? Não, você tem que assinar a minha, não, você tem que assinar... Enfim, existe a possibilidade de que isso também complique um pouco as relações e tragam procedimentos um pouco mais morosos, eventuais incompatibilidades, mas espera-se que isso também traga maior segurança, maior estabilidade nesses relacionamentos. Uma consequência de toda essa, vamos dizer assim, burocratização é o aumento do custo do relacionamento com o poder público. Acabei de ler um texto do Ricardo Semler que falava, olha, a minha empresa não se relaciona com o poder público desde 1980, a gente tentou em 1990, tentou em 2000 e já desistiu. Exatamente porque existe uma percepção de que o risco é alto e que as formalidades são complicadas, etc. e tal. Mas, ao mesmo tempo, trata-se de um esforço para moralização das relações. Um aumento de desconfianças, talvez, entre público e privado, que não é propriamente uma consequência da lei, mas a lei se insere nesse caldo, vamos dizer assim, que é de profunda desconfiança do setor público em relação à iniciativa privada e vice-versa. E esperemos, né, esse é o lado bom, um amadurecimento de boas práticas e estabelecimento de relações mais saudáveis entre a administração pública e a iniciativa privada. Na verdade, essa era um extra da minha apresentação, que era uma questão da extraterritorialidade, o fato de que a lei anticorrupção incrimina atos, inclusive praticados contra a administração pública estrangeira, ou seja, atos que não tenham sido executados no Brasil, mas sim, por exemplo, na atuação de uma empresa brasileira no Irã, em Angola, Moçambique, enfim, qualquer, nos Estados Unidos. E isso também traz questões penais consideráveis. Bom, eu vou penalizar um ato que me parece lesivo aqui ou lá? Por exemplo, há sistemas jurídicos que regulamentam e admitem a propina, né? Ou seja, o pagamento de valores facilitadores, né? Não necessariamente admitem, mas não incriminam como a gente incrimina aqui. Nesse caso, isso é um ato lesivo ou não é um ato lesivo? Enfim, tem uma série de questões que poderiam ser trazidas, que foram trazidas pela lei, que vão ser largamente debatidas, como nós estamos debatendo agora. E eram essas as principais mensagens que eu queria trazer. Obrigada. Muito obrigado, doutora Tatiana. Lembrando que todos que quiserem fazer perguntas, escrevam suas dúvidas, identificando, colocando o seu nome, o órgão ou a entidade a qual vocês estão vinculados e, porventura, o e-mail, para que, se não for respondido durante o debate, ao final de todas as palestras, que ela seja encaminhada para cada um dos palestrantes aos quais vocês têm dúvidas. Vamos agora ao próximo tema desse seminário, que é a Lei Anticorrupção e sua relação com outros regimes normativos, com a professora Evane Beiguelman Kramer. Evane é graduada em Direito pela Pontifícia Universidade Católica de São Paulo, mestre em Direito Processual Civil, também pela PUC, e doutora na mesma matéria pela USP. É professora da Faculdade de Direito da Universidade Presbiteriana Mackenzie, nos cursos de graduação e pós-graduação. Convido agora a doutora Evane para explicar para a gente a Lei Anticorrupção Brasileira e sua relação com outros regimes normativos. Doutora Evane, seja bem-vinda, a palavra é sua. Bom dia a todos. Agradeço, em primeiro lugar, o convite aqui da Fundap e dizer que muito nos honra estar aqui nessa casa do governo do Estado de São Paulo. Muito bem, a mim foi sugerido falar um pouco com os senhores sobre o sistema legal de defesa da moralidade administrativa. A doutora Tatiana, que me precedeu, ela já colocou para os senhores, vamos dizer, os principais aspectos da lei que é foco hoje desse seminário. Eu vou conversar com os senhores, trazendo assim a noção desse colchão, vamos dizer assim, de dispositivos que já tratam da questão moralidade administrativa, até para tentar entender um pouco como interpretar essa nova lei no bojo de um colchão assim tão, vamos dizer, proeminente que nós temos. Quer dizer, os senhores já devem ter refletido, como nós também, quando da edição da Lei de Combate a corrupção, por que mais um instrumento normativo, não é? Por que mais um instrumento, se tantos instrumentos já dispõem sobre essa questão? Então, nós passamos, assim, em primeiro lugar, a ver que a Constituição, no artigo 37, ela coloca a moralidade administrativa como um princípio constitucional. Então, é dizer, princípio precisa de norma para ser eficaz? Quer dizer, já existia um princípio, ou seja, a moralidade administrativa já é um bem tutelado, assim, de forma muito nobre, né? Tanto que está lá no artigo 37 como um princípio da administração pública. Não fosse isso, a improbidade administrativa ela já vem prevista no parágrafo 4º do artigo 37. Volta a pergunta, será que mais uma norma seria necessária? É sempre essa a minha reflexão, se isso tudo já estava previsto na Constituição. Então, o artigo 37, parágrafo 4º, como eu disse, ele fala especificamente sobre os atos de improbidade administrativa e já diz quais as graves sanções, não é, que produz aí a improbidade administrativa se reconhecida, suspensão de direitos políticos, perda da função pública, indisponibilidade de bens, não é, ressarcimento ao erário e outras tantas, não é, assim, possibilidades de cumulação, inclusive dessas sanções. Muito bem. No artigo 85, a probidade é um valor jurídico inviolável pelo presidente da República. Veja a nobreza, então, da moralidade administrativa, que também está lá no artigo 85. E nós sabemos que a tutela judicial da moralidade administrativa, além da improbidade que nós já falamos, está lá no artigo 5º, cláusula pétrea, não é? Que é a ação popular está lá como uma, né, antiga ação popular, né, que já vem desde os idos de outros ordenamentos jurídicos, está aí incluído como um bem jurídico relevante, não é? Cláusula pétrea. Muito bem. E nós temos, no artigo 129 da Constituição Federal, a possibilidade, né, a previsão da ação civil pública, como não é o dominus litis, mas como uma função relevante do Ministério Público promover o inquérito civil e a ação civil pública para a proteção do patrimônio público, meio ambiente e outros interesses difusos e coletivos, e nesses interesses difusos e coletivos inclui-se a moralidade administrativa, não é? Aqueles, enfim, os senhores servidores já devem saber que, dentro desses bens jurídicos tutelados como difusos, não é? Aqueles que pertencem a toda a comunidade, a um número indivisível, como diz o professor Nelson Neri, de pessoas, aí está também a moralidade administrativa, cuja defesa pode ser feita judicialmente pela via da ação civil pública. Aí nós temos aqui a fiscalização da administração pública através dos tribunais de contas. Nós vamos ver um pouquinho à frente, não é? Aqui não é uma norma, vamos dizer, de definição do que seja a moralidade administrativa, mas para dizer aos senhores que sabem muito bem, ou tão melhor, não é, do que tantos outros, que aqui nós estamos com a fiscalização, a atividade meio de controle externo da administração pública pelos tribunais de contas. O controle interno é o controle da própria administração, não é? O administrador, ele tem o poder, dever de rever seus próprios atos, não é? E nós temos esse controle externo exercido pelos tribunais de contas, que na Constituição Federal estão ligados ao poder legislativo, não é? Também uma discussão se os tribunais de contas são órgão ou não do poder legislativo, mas eles fazem este controle externo da administração pública, não é? Também nós temos, por último, o controle popular. Um deles nós já falamos até pela via da ação popular. Muito bem, aí temos aí um rol grande de normas infraconstitucionais, que até em razão do tempo aí que nos foi disponibilizado, nós vamos mencioná-las, não é? E os nossos colegas aí, doutor Cristiano, os colegas do direito criminal, vão falar um pouco mais aí sobre as normas de índole penal. Mas no Código Penal nós temos a definição, né, dos atos de corrupção, a Lei de Combate à Improbidade Administrativa, já mencionada, a parte penal da Lei de Licitações, não é? Nós temos a Lei de Combate à Corrupção, que é o objeto aqui, a Lei de Conflito de Interesses e Informação Privilegiada, que é uma lei um pouco anterior à Lei de Combate à Corrupção, mas que também trata de assuntos que são pertinentes às condutas chamadas condutas de corrupção. Temos também normas infraconstitucionais que eu chamo de normas meio. Elas não tratam efetivamente de condutas típicas, mas elas tratam de condutas de regulação, como nós falamos, aí ou fiscalização, como o Tribunal de Contas, não é? Nós temos a Lei de Responsabilidade Fiscal, que é uma norma de controle de gastos públicos, então ela não prevê atos de corrupção, mas ela serve como um instrumento para o controle de, não é? Que os americanos já trilharam bastante aí na ciência da administração a questão do accountability, né? A prestação de contas essencial, no caso aqui, que a administração tem que dar para si e para a coletividade. E nós temos a Lei de Combate à Lavagem de Dinheiro, também não é uma norma que tipifica atos de corrupção, no meu entender, mas é uma norma que serve de meio para o aproveitamento do produto da corrupção. Bom, No Código Penal não vou me alongar, porque temos aí colegas especialistas, não é? Mas é onde tem, acho que, a primeira definição típica, né? A primeira tipificação do que se entende por normas de uma conduta de corrupção sob a ótica penal, não é? Então, solicitar ou receber para si ou para outra, indireta ou indiretamente, ainda que fora da função ou antes dela, mas em razão dela, vantagem indevida, ou aceitar promessa de tal vantagem. Veja, aqui nós falávamos de tipos, não é? Abertos ou fechados. Aqui nós temos um tipo penal que coloca vantagens de qualquer ordem, não é? Então, se esse tipo é um tipo que aceita ainda alguma sorte de definição casuística, não é? Bom, nós temos também aqui, eu estou continuando a, deixa eu ver, no Código Penal, enfim, a tipificação e a pena que é aumentada, a sanção que é, enfim, aplicada. É interessante verificar, tanto na corrupção ativa quanto na corrupção passiva, que as penas aqui são de reclusão de 2 a 12 anos. Não são penas leves, mas aí os especialistas que me corrijam, que são penas que, vamos dizer, aceitam uma progressão rápida, não é, do seu regime. Então, isso poderia dar uma certa noção de que a norma não era eficaz porque a sanção não era efetivamente rígida, não é? Não é efetivamente rígida. Nós temos a Lei de Combate à Improbidade Administrativa, que a doutora Tatiana já mencionou. Essa uma lei que é uma lei já antiga, não é? Logo sequencial ao novo ordenamento de 1988, ordenamento constitucional, e ela tipifica algumas formas de conduta ímproba que se aplicam tanto ao agente público quanto àquele que for, aspas, o partícipe ou que colaborar com o ato, não é? Então, é aquela, ou é a norma do artigo 9º, que é o tipo do enriquecimento ilícito, então ato de improbidade que gera enriquecimento, um rol exemplificativo, não é? No artigo 9º, uma série aí de receber para si ou para outra, em dinheiro. Essa é uma conduta, né? Bem móvel, imóvel, qualquer outra vantagem econômica que a título de comissão, percentagem, gratificação ou presente de quem tenha interesse direto ou indireto que possa ser atingido ou amparado por ação ou omissão decorrente das atribuições do agente público. Essa me parece um tipo assim que se assemelha muito à conduta de corrupção, não é? E aí nós temos uma série, receber vantagem econômica, enfim. Todas essas condutas me parecem serem condutas aqui bastante, vamos dizer, associadas à corrupção. Nós temos também aquela do artigo 10º, na Lei de Improbidade, que é o tipo penal, aquela conduta que caracteriza não o tipo penal, mas o tipo de lesão ao erário, ou seja, a conduta ímproba que, além ou a quem de trazer um benefício de enriquecimento ilícito, causa também uma lesão ao poder público. Então, no artigo 10º, nós temos aí, veja, omissão dolosa ou culposa, que enseja perda patrimonial de qualquer das entidades previstas no artigo 1º, não é? Qualquer das entidades, entendidas também a administração indireta, enfim, as sociedades de economia mista, todas elas se submetem, se subsumem aí ao que está previsto no artigo 10º. Bom, aí temos o rol de condutas, né, previstas aí no artigo 10º. Os senhores podem ver facilitação de a incorporação de particular, de pessoa física ou jurídica, bens, rendas, verbas ou valores do acervo das entidades. Quer dizer, são várias condutas que mostram aqui não só o enriquecimento do agente, quanto a lesão ao poder público. E no artigo 11, nós temos aquela conduta chamada lesão à moralidade, que, no meu entender, estaria encampada em todas, não é? Não só se você pratica um ato ímprobo, isso é até uma redundância, né? Um ato imoral, não é? Mas aqui são condutas tipificadas que talvez sejam mais afetas a princípios e não a bens propriamente ditos, né? Então, aqui, ó, praticar ato visando fim proibido em lei, quer dizer, é quase... Vamos dizer, você não precisa consumar, é só pensar e praticar um ato que visaria um fim proibido em lei. Ou aqui, revelar fato ou circunstância de que tem ciência vai cair na outra norma, que é a de conflito de interesses, enfim. Então, são atos que, se eles podem não gerar lesão ao patrimônio, podem não gerar um enriquecimento ilícito, mas serem consideradas imorais apenas, né? Seria o dano moral à administração pública, tá? Bom, aqui, como agente ímprobo, qualquer agente público, servidor ou não, o particular que contribuir de qualquer forma para a concorrência do ato também pode ser, né, judicialmente processado por improbidade administrativa. O contratado, não é, da administração, via de regra, tem aí sido alvo das ações de improbidade administrativa e, como consequência, a sanção para ele é não poder mais contratar com o poder público, por exemplo. Ele não perde direitos políticos porque ele não é agente político, mas ele perde o direito de contratar com a administração. E a administração direta, indireta, fundacional, de qualquer dos poderes, são sujeitos, a direta e indireta, são sujeitos passivos aí da ação de improbidade administrativa. Também as outras entidades que não essencialmente participantes da administração indireta, até entidade que receba subvenção ou incentivo, enfim, o alargamento assim daqueles que podem ser alvo, né, de uma ação de improbidade administrativa. A parte penal da Lei de Licitações, ela também tem dispositivos que se assemelham muito a condutas tidas como condutas de corrupção. Então, eu vou, como eu já disse, deixar aí para os meus colegas penalistas o aprofundamento, mas é específico para circunstâncias de fraude, não é? A ajustes, a procedimentos licitatórios previstos na 8666. Ok? Então, nós temos aí alguns dispositivos, não é? Patrocinar, direta ou indiretamente, interesse privado perante a administração, veja aí, qualquer intervenção de qualquer natureza, mesmo que não seja ente, né, servidor ou agente administrativo. Muito bem. Então, o artigo 92 também, qualquer tipo de modificação ou vantagem, não é? Já em sede de contrato, né, da contratação, não mais do ajuste, não é? Inclusive prorrogação contratual, não é? Então, qualquer dessas investidas ou, enfim, condutas já no bojo da execução do contrato administrativo também está prevista na Lei 8666 como uma disposição penal, são sanções de índole penal. A improbidade administrativa já são sanções de ordem civil, ok? E vamos chamar assim também política, não é? Porque há a perda dos direitos políticos. Aqui nós estamos na seara do direito penal, ok? Então, nós temos aí uma série de dispositivos previstos, né? Na nossa opinião, muitos desses tipos são os que mais se assemelham também à corrupção, não é? Fraude, troca, recebimento de vantagem, todos isso são condutas, não é, típicas aí das condutas típicas do que nós chamamos de corrupção, não é? E eu acho que esse é o núcleo do tipo, né? Como se diz aí no direito penal, a fraude, a troca, o recebimento de vantagens, não é? As sanções variam de 6 meses a 6 anos de detenção. Também não são sanções das mais rigorosas, não é? Ok? Bom, aí nós chegamos a uma outra norma, que é a Lei de Conflito de Interesses e Informação Privilegiada. Essa é uma norma recente, por muitas vezes não mencionada, talvez é uma norma que ainda não foi muito apropriada, não é? Enfim, no bojo aqui do nosso ordenamento, nas discussões jurídicas, não é? Mas ela diz respeito às situações que devem ser analisadas juntamente com a nova lei de corrupção. Então, confronto de interesses públicos e privados que possa comprometer o interesse coletivo ou influenciar de maneira imprópria o desempenho de função pública. Quer dizer, voltando ou fazendo aí alusão ao que disse a doutora Tatiana, são tipos bastante abertos, não é? Saber o que que efetivamente vai caracterizar o conflito de interesse. O conflito de interesse talvez seja mais fluido, o conceito, do que a informação privilegiada, que é algo mais concreto, não é? A que diz respeito a assuntos sigilosos ou aquele relevante ao processo de decisão no âmbito do Poder Executivo Federal, que tenha repercussão econômica ou financeira e que não seja de amplo conhecimento público. Essa conduta é uma conduta mais concreta, não é? E que impõe o dever de confidencialidade, não é, das informações que tenha o agente público sobre os assuntos, não é? E, enfim, relevantes ou decisivos às estratégias do poder público, não é? Configura-se conflito de interesse, o que está no artigo 5º, não é? Aí diz, divulgar ou fazer uso de informação privilegiada em proveito próprio, então isso é informação privilegiada, exercer atividade que implique a prestação de serviços ou a manutenção de relação de negócios com pessoa física ou jurídica que tenha interesse em decisão do agente. É evidente essa confusão, não é? Entre eu sou o fornecedor e sou o contratante ao mesmo tempo. Na verdade, é isso. Quer dizer, você exerce atividade que implique na prestação de serviço ou manutenção de negócios com a pessoa física ou jurídica que você vai manter relações, não é? E, nesse mesmo sentido, exercer atividade que, em razão de sua natureza, seja incompatível com as atribuições do cargo ou emprego. Nós temos aí exemplos, não é, na imprensa sobre é consultor de uma empresa que presta serviços à administração pública, é sócio de empresa que presta serviço à administração pública e, simultaneamente, exerce algum cargo. Não é algum cargo político ou, enfim, ou de outra forma de acesso ao poder público. Então, essa confusão gera, evidentemente, o conflito de interesses, não é? E aí a lei faz uma série enfim, tem um rol extenso de condutas que o tempo não me permite passar sobre todos eles, mas nós podemos verificar, receber presente de quem tenha interesse em decisão do agente público, não é? Todos esses tipos de conduta levam a essa situação do conflito de interesses, tá? Muito bem. Essa lei, ela dispõe que quem praticar esse tipo de conduta será sancionado por improbidade administrativa, ou seja, é uma lei que se incorpora às sanções da Lei de Improbidade Administrativa. Temos aí uma fiscalização, uma comissão de ética pública, né, aqui instituída no âmbito do Poder Executivo e da Controladoria para fiscalizar esse tipo de situação. Muito bem, vamos passar. Aqui, sobre a Lei de Combate à Corrupção, como o tempo urge aqui, e a doutora Tatiana já fez uma excelente explanação, o que eu apenas vou colocar aos senhores, quiçá, talvez, para tentar compatibilizar esta nova norma com todo este colchão que nós temos aqui no nosso ordenamento jurídico, me ocorreu, quando estava, enfim, estruturando aí essa apresentação, que a leitura do artigo 5º, do caput dele, ele fala realmente em atos lesivos à administração, só que, ao final dele, ele coloca assim definidos. Ao colocar assim definidos, me ocorreu uma interpretação de que só sejam atos de combate à corrupção esses que estejam previstos no artigo 5º, como se este fosse o rol taxativo, sob pena de realmente não conseguir compatibilizar esta norma com todo este rol normativo que nós temos aqui. Então, como o caput, a redação dele diz: constituem atos lesivos à administração pública nacional ou estrangeira para os fins dessa lei. Aí ele diz: todos aqueles praticados pelas pessoas jurídicas mencionadas no parágrafo único do artigo 1º, que atentem realmente, como disse a doutora Tatiana, contra o patrimônio nacional ou estrangeiro, contra princípios da administração, que parecia muito vago, ou contra compromissos internacionais, assim definidos. E na minha opinião, quiçá esse seja uma forma mais benéfica ou mais garantista de se interpretar a norma, que seja esse um rol taxativo das condutas que sejam condutas tipificadas como condutas de corrupção. O que eu trago ainda para os senhores, talvez para finalizar, porque o tempo é realmente curto, a Lei de Responsabilidade Fiscal, como eu disse, e a Lei de Lavagem de Dinheiro, são normas que eu vou chamar de normas meio. Uma se presta à responsabilização, a outra se presta ao aproveitamento, vamos dizer, do produto da corrupção. Eu aproveito para encerrar, dizer que, do ponto de vista processual, esta ação de responsabilização, ela pode, na Lei Anticorrupção, ser promovida pelo Ministério Público e pelos outros entes da Federação, União, Estados, Municípios e pelo Distrito Federal. E, se for promovida pelo Ministério Público, o ente público poderá figurar no polo passivo como também um partícipe, vamos dizer, do ato de corrupção. Agora, o rito deve ser o rito da Lei da Ação Civil Pública, na mesma modalidade da Lei de Improbidade Administrativa, o rito continua da Lei da Ação Civil Pública. Senhores, dado aí a exiguidade do tempo, é isso que eu tinha a considerar. Muito obrigada.